Olá, estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. O Banco do Brasil anunciou 101 bilhões de reais para financiar a safra agrícola que começa a ser plantada agora. O presidente do Banco do Brasil, Paulo Rogério Caffarelli, afirmou que o Brasil está entre os países mais importantes na produção agrícola mundial. Recentemente, a agricultura brasileira respondeu por nada menos do que 22% do PIB brasileiro, 33% dos empregos gerados e 46% de nossas exportações. Esse desempenho decorre da combinação de termos recursos naturais disponíveis em abundância, tecnologia de ponta, produtores competentes e política e oferta de crédito agrícola. E aqui entra o nosso Banco do Brasil como principal agente financeiro do agronegócio brasileiro, com 61% de participação no Sistema Nacional de Crédito Rural, atendendo desde os assentados da reforma agrária às grandes empresas agroindustriais. Nossa carteira de crédito do agronegócio está acima de 180 bilhões de reais e teve um crescimento de 10% nos últimos 12 meses, mesmo num cenário de adversidade da economia brasileira. O secretário de Política Agrícola do Ministério da Agricultura afirmou que o governo vai acompanhar a execução do Plano Safra para que não faltem recursos para a produção. Nós vamos acompanhar a execução do Plano Safra e, se faltar recurso, conforme o ministro Blairo falou e se comprometeu, nós vamos atuar junto ao Ministério da Fazenda para que esses recursos, para esses programas, realmente não faltem. É necessário você ter programas sólidos que dê segurança ao financiamento da armazenagem, do Inovagro, do Moderinfra, que é outro programa extremamente importante, porque ele financia exatamente a irrigação, principalmente para as regiões de produção que estão avançando no Centro-Oeste, para fazer a terceira safra, como está acontecendo, Caffarelli. O preço do feijão já está recuando, bastante em função de programas como esse. E um dos desafios do país é aumentar a produção agrícola sem desmatar. Neste mês, a moratória da soja completa 10 anos. Um acordo entre sociedade, indústria e governo que proíbe o comércio de soja produzida em áreas desmatadas da Amazônia. Além do comércio, também são proibidos o financiamento e a aquisição de grãos plantados a partir de 2008 em áreas desmatadas ilegalmente na Amazônia. Para Gabriel Lui, do Ministério do Meio Ambiente, a moratória é um instrumento efetivo de combate ao desmatamento na área. A gente tem um compromisso firmado tanto pela sociedade civil quanto pelas organizações produtivas, mediado pelo governo federal, pelo Ministério do Meio Ambiente, que tem demonstrado resultados muito efetivos no sentido de não permitir mais a comercialização de soja plantada na Amazônia a partir de 2008, de áreas desmatadas, né? Então foi um instrumento fundamental para a gente demonstrar a possibilidade de que a proteção do meio ambiente e a produção agrícola são viáveis na Amazônia. Desde o início da moratória, o cultivo da soja na Amazônia aumentou em mais de 2 milhões de hectares. Mais de 98% da área está alinhada com a iniciativa. A grande mensagem que fica é que é possível produzir na Amazônia de forma viável, de forma sustentável, sem a gente levar o desmatamento para novas áreas, né? A gente já tem uma quantidade enorme de áreas abertas, a gente já tem cerca de 20% da área da Amazônia desmatada, cerca de 50% da área do Cerrado desmatada, que é mais do que suficiente para a gente expandir a produção agrícola no Brasil. Nesses 10 anos, o pacto ajudou a mudar a imagem do agronegócio brasileiro. Embora a produção de soja tenha aumentado 200%, o desmatamento caiu. Para o gerente da Associação Brasileira das Indústrias de Óleos Vegetais, isso comprova que é possível produzir sem desmatar. Este pacto foi muito importante para mostrar a boa imagem do agronegócio brasileiro na Europa e mostrar que é possível produzir com a conciliação dos recursos naturais. A fiscalização do desmatamento na Amazônia é feita por satélite e auditada pelo INPE, o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. A área cobre 76 municípios nos estados de Rondônia, Pará e Mato Grosso, onde são cultivados 98% da soja da região. A partir deste ano, também serão monitorados os estados do Amapá e Roraima.
E a taxa de desmatamento na região amazônica caiu na última década. A meta agora é desenvolver novas ações para incentivar ainda mais a conservação da floresta. A maior floresta tropical do mundo vem sofrendo menos com o desmatamento. Dados do Ministério do Meio Ambiente indicam que o ritmo desse tipo de degradação na Amazônia legal caiu mais de 70% em 2015, na comparação com 2005. O resultado já se aproxima da meta definida para 2020 no Plano Nacional sobre Mudança do Clima, de reduzir em 80% o desmatamento na região até lá. O planejamento articulado entre a União, estados e municípios, a fiscalização e o uso de tecnologias para o monitoramento da vegetação estão entre os fatores que têm contribuído para esses resultados. O Brasil está com uma articulação muito importante, gerando instrumentos que, no nosso entendimento, serão muito eficientes, não só nessa separação do que é desmatamento ilegal daquilo que é supressão legal, mas também como formas de nós podermos elaborar para a próxima fase, pensar em um novo eixo, talvez, de incentivos econômicos, que é talvez até desincentivem o proprietário rural a fazer a supressão legal. A taxa de desmatamento caiu de 19.600 quilômetros quadrados por ano na Amazônia legal em 2005 para cerca de 5.800 no ano passado. O nível de 2015 é o terceiro menor já registrado. Já no Cerrado, que é o segundo maior sistema ambiental do país e que ocupa mais de 20% do território brasileiro, o planejamento para conservação desse bioma envolve, além do combate ao desmatamento, ações para controle das queimadas. Considerado bioma caixa d'água do país pela grande presença de nascentes, o ecossistema está, de certa forma, acostumado com o fogo. Por isso, o plano de ação para o Cerrado, além de prever ações para queda no desmatamento, estimula o chamado manejo do fogo, as queimadas controladas. No Cerrado, o fogo é um problema quando ele é mal usado, porque ele é necessário no Cerrado. Essas duas frentes de atuação são importantes. Manejar o fogo, usar o fogo para evitar grandes incêndios e diminuir o desmatamento. E o desmatamento também vem caindo no Cerrado. A redução foi de 58% entre a média registrada de 2003 a 2008 e o ano de 2010, último dado disponível. O nível está dentro da meta para o bioma, que é uma queda de 40% até 2020. E nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 15h na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. Boa tarde para você e continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal. Música